Bom dia, amor. Mori? Mori? Não! Mori! Ele foi embora e abandonou eu. Será que ele voltou pro mundo normal? Será que ele foi salvo? E eu fiquei aqui abandonada? O que eu vou fazer da minha vida agora? Ô, Mori! Hã? O Nê? Mori? Para de gritar, você tá assustando os peixes. O que você tá fazendo? Tô pescando. Que susto que você me deu! Nunca mais faça isso. Eu já não pedi pra você parar de gritar, amor. Se eu nunca vou conseguir pescar os peixes. Olha, ó. Ha! Olha o que eu tenho. Sushi. Nossa, amor. Meu Deus, eu levei um susto. Calma, amor. Eu não vou te abandonar. A missão é nós dois temos que fazer a missão. A gente não vai voltar pra vida real assim, sozinho. Mas eu achei que você tinha. Nossa, que susto. Nós somos um grupo, sabe? Tipo uma guilda. É, tipo uma guilda. Mas a gente só. Ô, Nea! Quê? Mia, vem! Você vai assustar os peixes. Eu trouxe a Mia pra dar banho. Que trouxe a Mia pra dar Ela banho? Ela tá fedendo. Oh, meu Deus. Né, Mia? Nesse chacoalha. Cadê os seus chorrinhos? Estão lá dentro de casa. Eles não me obedecem. Lógico, só obedece o papai aqui, né? O paizão. Eu acho que eles saíram então, porque eu abri a porta. Não, eu deixei eles sentadinhos. Eles não saem lá de lá enquanto eu não falo. Ô, Neia. Que? Você percebeu quando a gente tava dormindo, teve uma explosão? Sim, eu ouvi. Eu acho que foi um raio. Sim, então. Aqui, ó. Vem aqui, Chico, na cama. Olha isso aqui. Isso aqui não tinha isso aqui, não. Que é isso? Não sei. O nome dele chama Pedra da Lua. Oh, então é um meteoro. Sério que caiu um meteoro aqui na frente da nossa casa? Sei lá, acho que sim, né? Olha, fez um buraco enorme isso aqui. É, eu tinha ouvido, eu achei que tinha sido... Deixa eu ver se dá pra fazer alguma coisa com isso aqui. Moonstone. Pedra da Lua, amor. E, rapaz, isso até que você não sabe, né? Pedra da Lua serve pra você poder evoluir os seus Pokémon. E aí eles vão ser o tipo Pedra da Lua, tipo da Lua, entendeu? Tipo da Lua, né? Eu não sei porque eu não manjo dos Pokémon, não. É, tem, agora a gente tem Nintendo 3DS aqui, né? Não fala nada pra você, viu? Então, a gente não tem aqui, mas a gente tinha lá na nossa vida real. Deixa eu guardar isso aqui. Ué. Tá, eu... Vem aqui, deixa eu levar os dois pra tomar banho aqui. Chico, na cama... Ô, Nea! Que? Por que tão quadrado que pula... Mentira! Olha isso aqui, rápido, ó. Rápido, mata! Ah, o Ney, olha o nome dele! Slime! É uma gelatina de slime! Era aquele bicho que a gente precisava matar. Pra poder fazer corda. Sim. Nossa, peguei um monte. Peguei quatro. Aqui, ó, tem mais aqui, ó. Boa! Seis. Nem preciso de uma espada nova, a minha quebrou. A minha tá no fim também. Ah, vem aqui ver, ó, que eu fiz ontem de tarde. O que você ficou aprontando aí de novo nesse negócio? Enquanto você sai pra pescar, olha. Não, mas eu saí pra pescar de manhã. Tem que pescar de manhã. Hoje. Esqueci. Enquanto você tava assistindo a Copa do Brasil, olha. Não aqui. Tem Copa do Brasil aqui, Nen. Aqui. Nen, que mundo você tá vivendo? Não sei também. No mundo do... Olha aqui, ó. Eu plantei abóboras. Ah, de onde você tinha abóbora? Ah, verdade, a gente tinha abóbora, verdade. E tem mais ali, ó, em algum lugar, cadê? Dava pra ver. Ali, ó. Ó, vem aqui, ó, onde eu tô, ó, vem aqui e pula assim, ó. Ah, verdade, tem mais ali. Tá, ô Ney. Pera aí que eu tô colhendo batata. Ela é um morango aqui do Nordeste. Não sei por que mais colher batata. Ah, lembrei porque lembra essa música. Lembrei porque fala da batata no começo, né? Vem aqui, vamos tomar banho. Batata. Vai, esfrega o bumbum. Não manjo muito bem das músicas. Mori, hoje o papai vai ser batata assada. Beleza. Ó, chega de tomar banho. Se enxuga, hein? Eu acho que eu vou fazer uma casinha pra plantar cogumelo. Porque sempre que a gente não tá em casa, eles multiplicam. Sozinhos. Eu tô com fome.
Eu tô fazendo batata assada, tá no fogo, você... Não é pra comer nada agora, vai esperar até a hora do almoço. Mas tô com fome. Vai esperar até a hora do almoço, deixa eu ver que horas são. 10 pra meio-dia. Deixa eu fazer uma nova espada enquanto isso. Toma, sai daqui, amor. Na cama. Toma, amor. Eu vou jogar aqui em cima da cama pra não sujar, tá? Toma o quê? Porque a gente não tem mesa. Ponto. Ah. Eu sei fazer uma mesa. Quer que eu faça uma mesa? Você sabe? Eu sei. Ah, então faz, por favor, porque eu tô cansada de jogar as coisas e cair no chão. Mesa. Aqui, ó. Consigo fazer uma mesa. Consigo. É fácil. Fácil? É. Ah, beleza. Pera aí, deixa eu trazer a Mia pra cá, porque a Mia, você sabe como a Mia é, né? Uma tarada. Não, você deixa ela ali, ela destrói toda a plantação, faz tudo bagunça. A mesa destrói a plantação? Destrói, ela come... Você quer uma mesa de parede ou você quer uma mesa de jantar? Ah, tanto faz, Mori. Pode ser de parede mesmo. Pra ocupar menos espaço? É, porque nós tem só um muquifinho, né? Então tá bom. Eu acho que tá na hora da gente construir uma casa decente, você não acha, não? Deixa eu ver, acho que dá pra gente fazer uma cadeira também. Construir... Pensa assim, nós temos um filho... Não vai caber essa casa. Que é isso? O quê? Olha. Ah, mas isso aqui não dá pra fazer, não. O quê? Cadeira. Ah, não tem cadeira. Ah, amor. Assento. Você sabe fazer uma porta? Que porta? Não, é tipo uma portinha pra eu colocar no meu cercado. Ah, eu sei. Você sabe? Faz sei. Pra mim, então. Faz já, duas. Eu andei estudando aqui a sabedoria. Aham. Eu sei fazer. Porque eu consegui chamar uma vaquinha, mas tem que ser rápido antes que ela deixe de... Antes que ela me engula. Tenho medo que fazer de vacas, são grandes. Gravetinhos. Aí põe os gravetinhos aqui. Pra cá também. E põe aqui, isso aqui assim. Pronto. Duas, tá? Fiz duas pra você. Toma, amor. Vem correndo e prega elas ali, ó. Eu preciso fazer as cadeiras ainda. Ah... Eu virei um marceneiro. Marceneiro? É, marceneiro é aquelas pessoas que marcena. É, não é mercenário, não. É marceneiro. Mercenário é aquele filme lá, os mercenários. É. Aqueles são os mercenários que ninguém xinga, né? É, são os mercenários que ninguém acha ruim, né? É. Então, mas marceneiro é quem cuida das madeiras, sabe? Dos negócios da madeira. Eu tô procurando aqui na sabedoria como que faz uma cadeirinha. Mas tá difícil achar. Ah, uma cadeirinha? Um banquinho, você tá dizendo? Sim. É, né? Tô cansado. A gente não senta aqui, né? Nesse mundo. A gente só dorme, deita pra dormir, mas nada. Aqui, achei. Olha só, a cadeirinha tem até... Tem até um assento confortável. Sério? Ih, mas a gente vai precisar de lã. Lã? Uhum. Ah, lembra que a gente conseguiu fazer com linha? Lembra quando nós fez nossa cama? Mas a gente só tem poucas linhas e também não tem nenhuma lã. A gente vai ter que achar as ovelhinhas. Tá. A Dinner! O que, que tem a Dinner? Ela é uma ovelha. Você quer cortar a lã da Dinner? Ah, ela não... Ela vai virar gente de ponta cabeça. Eu não tô afim de fazer isso, não. Eu vou... Já sei o que eu vou fazer, né? Eu vou fazer uma tesoura. Lembra que a gente viu que a gente conseguiu fazer uma tesoura? Sim, a gente tinha uma tesoura, não tinha? Não sei. Não, a gente não tinha, não. Tá, eu fiz aqui uma tesoura... É outra série que eu tô pensando aqui, ó. Não, pera. Cadê a tesoura? Outro sonho. É outro sonho. Mãe, pode ficar confundindo as coisas, amor? Tô confusa hoje. Aqui, ó. Vou pegar uma tesoura. Eu vou deixar... Ô, Tico. Fica sentadinho. Na cama, fica sentadinho. Você quer vir comigo? Quero. Mas eu acho que tá ficando de noite. Ah, não tem problema não. A gente vai estar seguro. Nós vamos voando. Mas é que de noite os animalzinhos bons não... Eles entram pra casinha pra dormir, sabe? Não, mas vamos logo, ó. Ainda... Que horas são? Cadê o sol? Sol! Ixi. O sol nasce de lá, né? É, já tá... Então, não, mas vamos correndo. Acho não que... é a gente dormir, a gente vai de não, acho que tem aqui pertinho. Tá bom. É bom também porque assim a gente consegue ver os animais que são perigosos. Perigosos? Perigosos. É tipo de cima, numa distância boa, sabe? Ah, e como a nossa casa tá bem iluminada, então eu acho que... Cuidado com o vento, Mori. O que você tá fazendo? Tava plantando uma árvore. A gente tem que dar nome pros nossos dragões também. É mesmo. Vem, né? Eu acho que pra cá, ó. Ó, aqui tem uma vaquinha. Ali tem uma que vaquinha. Que bom. A gente já pode guardar essa vaquinha. Aham. Uhum. Guardar, né? Vamos guardar a vaca. Olha só. Cuidado com a cabeça, Neia. Ai.
Vamos inspecionar esse lugar aqui. Aqui tem uma galinha. Que? Que negócio verde aquele? Hã? Ah, tá. É só um passarinho. Nossa, que susto. É isso aqui? O quê? Outra pirâmide daquela. Aonde? Eu não sei onde você tá. Ah, eu tô na montanha. Perdi você, droga. Olha, ali tem um coisa e um alienígena. Tá ficando de noite, né? Ih, mas eu vou voltar pra casa. Não, a gente precisa chamar... Eu tô me perdendo, gente. Olha, eu acho que a gente deve... Não sei, a gente ainda tá fraco, aí, né? Aí, ó, que eu tava. Eu queria... Como é que eu sei, né, que você tá... Eu queria matar o outro... Um outro bicho desse. Qual? Porque esse item que ele dropa, esse cajado, pode salvar nossas vidas. Caso a gente estiver em perigo, tiver algum bicho atrás da gente, a gente pode se teleportar e ficar seguro. Ah, sim, é verdade. É, então, uma boa ideia, vamos voltar pra casa, vamos dormir e amanhã a gente vai cedinho atrás de lã. Tá. Eu tô aqui em casa já. Tá, tô voltando aqui. Porque eu sou bundona, fiquei com medo de deixar os meus cachorrinhos. Ah, amor, ficou muito linda a mesinha que você fez. Obrigada. Sim. Obrigado, Mori. Eu peguei meu dedo fazendo ela. Ô, Chico, sai da cama, que eu quero dormir. Dá licença, Chico. Você prendeu o dedo na madeira? Obrigado, prendi. Então tá bom. Vem então, dormir, né? Vem dormir, então boa noite. Boa noite. Aí, bom dia, Mori. Bom dia! Vamos acordar cedinho e já vamos ao trabalho, porque não vamos perder mais tempo. Ah, caramba, esse dragão verde não é meu, é meu dourado. Eu deixei seu café da manhã em cima da mesa. Ih, cadê? Por que você não me deu? Pera, eu vou trazer a minha pra fazer xixi, porque ontem ela fez um xixi aqui dentro e ficou um fedor. Olha! Que? Peguei meu café da manhã. Eu vou deixar aqui em cima da mesa, porque eu não tô com tanta fome. Vou deixar os peixinhos aqui também. Pra depois você cortar. Tá. Vamos, na cama, Chico, vem fazer xixi. É, não deixa eles dentro de casa, porque... Vem. Agora é hora de fazer xixi e cocô. Pode fazer, vai. Ih, só ele indo pra árvorezinha. Fazer um xixi ali no matinho. Na cama quer brincar. Ei, cachorrinhos, viu? Ah, esses cachorrinhos. Vamos, Chico na cama, volta pra casa. Eu vou deixar a Mia aqui fora. Vocês esfregaram o bumbum na grama pra limpar? Nem esfregaram? Eles vão querer esfregar na nossa cama. Esfregaram, tá bom. Então senta aí, né? Vambora. Vamos. Você pegou a tesoura? Né, cadê a Mia? Moira, você deixou a Mia sentada fora de casa. Se a gente voltar tarde e tiver bicho. Ela aprontar dentro de casa de Eu acho que a gente precisa conseguir uma casa nova, uma casa mais segura. Nossa casa tá muito insegura. Tá mesmo. Vamos. Vamos atrás de lã agora. Esse é o meu. Ah, verdade. Eu sempre vou no verde. Você gosta de verde? Não, não gosto, não. Vamos por aqui agora. A gente nunca foi por esse lado aqui. Ó, aqui tem mais vaquinhas. É a mesma. Não, mas tem mais vaquinhas. Ó, ali tem outro lugar escuro. Vem ver. Eu gosto de explorar esses lugares escuros. Aqui, ó. Cuidado com a cabeça, né? Ai! Olha que lugar lindo. Nossa! Olha que lindo esse lugar. Tem tipo... Ninha! Oi! Olha esses bichinhos. Cadê? Será que o nosso dragão come eles? Não, nem aqui dragão comer, o quê? Eles não comem, não. Eles não são bem Olha os animais. Olha quanta vaca! Oi? Quanta vaca! Aqui, uma ovelha! Achei uma ovelha! Caramba, uma ovelha em cima da montanha? Ah, é, tipo... Vem aqui, ovelhinha! Vamos pegar sua lã. Cortei. Peguei 3 lãs dela. Aí! Vamos pegar mais lã. Será que não tem mais ovelhas por aqui? Não sei. Vamos procurar mais. Nossa, tem muitas vaquinhas. Sim, as vaquinhas parece que gostam da montanha, né? É. Eu só não sei onde fica a nossa casa. Ih, é mesmo? Acho que é pra cá. Ah, meu Deus. A gente precisa fazer um mapa. Precisa. A gente precisa andar aqui com calma, desenhar direitinho, né? Pera, eu esqueci onde que é a nossa casa. Pera, o que, que é aquilo? Nem Amor. Você... Oi. Pera, eu tô procurando a nossa casa. Nem eu não sei onde é a nossa casa, não, não é pra cá. É um urso. Eu não lembro dessa floresta aqui, não. Nem ó. Quê? Que é a nossa casa? Lascou. Ih, lascou.
Calma, é pela redondeza. A gente passou debaixo de uma montanha, lembra? Uhum. Acho que a gente passou debaixo daqui, acho. Não sei. Deixa eu ver. Vamos mais por cima, que deve ser mais fácil. Ah, eu acho que eu achei. Ah, meu Deus, cadê essa achei. Casa? Achei, eu acho. Meu Deus, Neia. Ai, meu Deus. Ainda bem que a gente tem okidoks. Achei, amor. Ufa, achamos. Neia, a gente precisa de um mapa urgente. Não vamos fazer isso nunca mais. Já pensou se a gente não consegue achar o caminho? Sim, aqui. Deixa eu ver. Ai, tem, nossa, as cachorrinhas. Tem mapa aqui, ó, pra gente construir. Ele precisa de um mapa. Onde que eu vou achar um mapa? Um mapa em branco. Pra fazer um mapa em branco, a gente precisa de uma bússola. Vamos precisar de... Uma bússola? 4 barras de ferro e uma redstone. A gente nunca achou esse item. Red... Pedra vermelha? Sim. Como é uma pedra vermelha? Vermelha? Eu não sei. A gente tem que achar, tem que minerar mais. Tá bom. Ah, nem, eu tô com perigo agora, viu? Tá o quê? Não sei, eu tô preocupado. Eu quero explorar isso aqui, mas eu tenho medo de nunca mais voltar. É, eu vim aqui sozinha buscar uma vaquinha. Tá, eu vou andar pela redondeza aqui. Olha, tem zebras e cavalos. É. Opa, quase bati na árvore. Você não ia fazer... Ah, não, a cela que você ia fazer era pra gente... Pra gente fazer o dragão, né? Aham. Tô procurando aqui em volta de casa. Olha, achei um lugar pra gente minerar bem legal. Ah, vindo. Ei, cadê aquele lugar que a gente tinha achado, lembra? Pra minerar, que tinha uma construção? É aí. Não, não é aqui não, é perto da pirâmide, não era? Tem um elefante tomando banho aqui, ó. É aquele mesmo elefantinho, né? Volta aqui, vaquinha. Então, eu acho que daqui uns 2 dias ou mesmo amanhã a gente pode ir lá naquela coisa lá pra gente ver se a gente acha a redstone, né? Como deve fazer com ferro, esse redstone deve ser algum minério também. Sim. Bom, deixa eu fazer aqui a nossa cadeirinha. Ai! O que foi? Ai. Foi, Mori? Cai e torci o pé. Eneia. Ai, tá doendo. Você também não olha pra baixo? É. Então preciso de um desse. Preciso de um desse. E gravetos. Beleza. Parará. Parará. Ah, merda. O que foi? Pera. Preciso fazer outro desse daqui. Aí, agora sim. Pronto, Neia. Oi. Pronto, vou colocar uma cadeirinha aqui. E uma cadeirinha aqui. Aê, olha, dá pra sentar. Aê, agora a gente vai poder ler um livro. Bom, eu fiz a cadeira pra sentar, né? Imagina se eu tivesse feito a cadeira dessa pra sentar. Ia ser uma loucura. É. O que tá fazendo com a vaquinha? Hipnotizando. Como assim, hipnotizando? Assim, ó, você está sobre meu comando. Mas tem hora que falha. Tem hora que falha? Ih. Presta aquela corda. Corta em casa, deixa eu pegar. Sou muito burra, né? Podia ter pegado a corda desde o começo. Será que a gente vai passar muito tempo aqui nesse mundo, né? Eu não sei. Ó, eu já tenho dois animal de vaca, ó. E a gente já tem dois animal de dragão. Quantos animais será que tem? Já temos 3 cachorros. Neia, tenta fazer aquilo que a gente fez com o Tico e com a Mia. Tá. Dá um trigo pra cada. Aí, ó. Meu Deus, elas estão se beijando. Neia, sai daí, sai daí, sai daí. Vai sobrar pra você, cuidado. Ah, que mágica! Olha. Vou tentar de novo. Não, Mori. Ih, não quer. Tá cheia. Então eles comem, fazem amor e ficam felizes. Enfim. Enfim, a gente precisa fazer isso com um porquinho também, né? Mas é muito difícil de achar porquinho. É. Ah,
plantinha no caminho pra cá, lembra? Tinha. Bom, acho que a gente tem que aumentar essa nossa plantação. Na verdade, a gente tem que fazer um negócio separado pra plantação. Eu tô com algumas ideias aqui de como a gente pode construir essa nossa casa, né? Vai que a gente vai ficar aqui por muito tempo, é bom a gente construir algo que preste. É. E segura, eu não tô afim de morrer, não. Já pensou se a gente só tem 7 vidas mesmo, aí morre as 7 vezes e nunca mais nasce em lugar nenhum? Não, não pensei nisso. E eu coloquei mais madeira, que eu não sei se você viu, eu cortei mais lenha. É, eu vi. Ai, amor, eu tô preocupado, viu? Ai, ai, ai! Ai, esse cachorrinho. Ai. A gente tem bastante trigo. Sabia que trigo dá pra fazer pão? Não. Aqui, ó. Coisa um monte de trigo aqui e faz um pão. Nossa. Olha. Quer um pão? Pão Quero. Com batata? Quero um pão com Toma. Batata. Ah. Obrigada, amor. De nada, amor. Tá aqui fazendo mais batatas. Deixa eu ver o que mais dá pra fazer com trigo, né? A gente tem que usar a nossa sabedoria pra ver toda a utilidade dos itens. Vamos ver. Sabe o que eu acho que a gente podia fazer? Uma torre de vigilância. Uma torre de vigilância? Sim. Mas, amor, a gente consegue fazer um bolo. Ah, um bolo de aniversário? É. Mas eu nem sei quando vai ser. Precisa de 3 baldes de leite, açúcar, um ovo e 3 trigos. Dá pra fazer biscoito. E um negócio aqui pra dar pra cavalo. Eita, tá de noite, amor. Tá de noite? Ai, então vamos dormir que hoje foi um dia produtivo. Nós já temos nossa mesinha pro almoço. Tô muito cansada, andei demais. Sim. Então boa noite, amor. Ah, boa noite. Boa noite, doce pudim. Boa noite.